É isso aí, tudo certo com o sinal do Guto. Guto, você ouviu que eu perguntei para você? Áudio tá de boa? Conta pra gente, feliz ano novo, Guto. Feliz ano novo. Vamos falar agora de movimentações. Foi o que você falou de Brasília, de mais ou menos um placar final estabelecido às 23h59 de ontem. De 20 milhões de perfis abertos, mix de diversas redes, você encontra a rejeição a tudo que aconteceu em Brasília, 75%. Na leitura de máquina, vendo o que as pessoas estão opinando, você ainda encontra uma concordância ou relativização em torno de 22%. Isso é muito alto ainda para a gente compreender as cenas de barbárie que foram vistas, os atos violentos que foram vistos. Eu fico pensando aonde passa a relativização ou a concordância de quem consegue expressar isso nas redes dessa forma. Porque quando é perguntado diretamente se você é contra ou a favor, vem uma condenação de 90%. Mas quando você vai no detalhe, na postagem, você encontra esse placar de 75% de discordância nesses 20 milhões de perfis abertos, mas ainda assim, relativização e aprovação na casa dos 22%. Barão e Brandão. É, mais uma vez a gente trazendo esses dados, né, Guto? Porque a gente já deu pesquisas aqui em que havia uma certa divisão entre aqueles que apoiavam e não os atos. Hoje a gente trouxe um levantamento do Datafolha, por exemplo, que aponta que 93% dos brasileiros se colocam contra o que aconteceu lá no domingo. Mas quando você começa a de alguma forma, segmentar, ah, eu sou contra. Ok, você é contra. E essa pessoa tem que ser o quê? Punida? Ela tem que ser presa? Ela tem que. Aí que você começa a sentir um pouco dessa relativização, né? Nem todo mundo é punitivista, ou tem o pessoal que é mais indiferente a isso e tal. Agora, aqui você tá falando de perfis abertos na internet, né? E que muitas vezes torna fácil também identificar pessoas que estavam defendendo. E há muito tempo se fala disso, né? Exatamente, Brandão e Barão. Quando a gente consegue entender que a gente vai viver espasmos similares ao que a gente viveu do Congresso, porque isso, sem bancar profeta do passado, ver colunas lá atrás, ver colunas sobre o 6 de janeiro dos Estados Unidos, que a gente falou que a insistência de não aceitação da legalização do processo, da legalidade da lisura do processo, poderia caminhar para o 6 de janeiro americano, que foi um pouco que a gente viu aqui, uma reprodução tupiniquim. Não dá para usar a palavra surpresa. Por quê? Quando você começa a ver que dentro de perfis abertos de eleitores do Bolsonaro, você nunca encontra uma concordância maior que 30% ao processo ter sido concretizado, ou seja, fechou, foi, concluiu, a eleição foi limpa, olha os dados, o mundo disse, tudo disse, a tecnologia, parem de berrar loucamente a história de código-fonte. Isso foi um processo que foi resolvido. Só que apenas um terço dos eleitores do Bolsonaro na rede declaram isso abertamente, como declarou, por exemplo, o apoiador e empresário Luciano Hang recentemente nas redes. Entendeu? Barão e Brandão, vocês. A gente vai ficar convivendo um pouco com isso. Mas, conforme você disse, perfis abertos. Só que perfis abertos, Barão, Brandão e ouvintes, as pessoas começam ou mudar de opinião, né, a dona é mobile dentro do processo, dentro do que viram, mas de domingo para terça-feira, as redes sociais do Brasil viram o maior apagaço que a gente viu. Foram 150 mil mensagens que foram deletadas. Será que a pessoa ficou com medo de ser responsabilizada ou achou que aqueles atos passaram do limite? Ou seja, foi algo de se registrar. De domingo para terça-feira, essa quantidade de postagens sobre Brasília que foram apagadas. Barão, Brandão e ouvintes. Ou seja, sabe, é aquela discordância que começa a aparecer na corresponsabilidade. Não, eu não quero me sentir um terrorista. Não, eu não quero me sentir um vândalo. Que coisa, né? Esse número que o Guto traz pra gente é um número impressionante, né? O pessoal, acho que depois que viu principalmente a repressão que aconteceu após os atos do último domingo, acho que ficaram com medo. Guto, aqui nos Estados Unidos, já que foi algo, em certa medida, semelhante, né? O que se viu foi uma tentativa de bloquear, de cancelar muitas dessas redes, desses perfis em Facebook, Twitter. O ex-presidente Donald Trump, por exemplo, teve todas as suas contas
bloqueadas, né? Depois só que o Musk assumiu o Twitter que essa possibilidade voltou. Mas, enfim, essas contas, por meio delas, que havia essa comunicação do Trump e de outros, foram bloqueadas. Isso ajuda? Não ajuda? É censura? Eles acham outro caminho? O Trump lançou a sua própria rede? Enfim, o que que você conta de experiência sobre isso, Guto? Barão, de experiência é que censura não vai adiantar. Você comemorar uma queda de um perfil que fosse autoritário, que estivesse falando bobagem, eu concordo que o seu íntimo pode ficar feliz, calamos a boca de idiota. Não. O que eu acho que a gente tem que começar é sair do cancelamento, sair só do banimento da plataforma, que isso é pouco, porque conforme a gente sabe, tem outros canais para divulgar. A gente tem que começar a fazer o quê? Quem falou, o que falou, ser responsabilizado pelo rigor da lei. Se eu posto uma informação que ocorreu um crime e isso é uma denúncia criminosa ou atribuo, qual é? A gente tem que começar a sair do campo do etéreo de rede social, de lacração e de discussão e levar para o campo jurídico, com serenidade, com bom senso e com processo célere. Ah, mas tal perfil pode ser prejudicial. Então, aí é um outro sentido. Vamos trabalhar medidas jurídicas, vão ter que começar a andar um pouco mais rápidas no compasso das redes, sem serem precisas. Eu penso sempre que o banimento e a censura não resolvem por si só, porque criam mitos. A pessoa, olha, ele está censurado porque está falando a verdade. Não funciona isso dentro do algoritmo das redes, que tem capilaridade para fazer um perfil, digamos, do número dois, ou apoiadores tomam e começam a divulgar. Fica muito complicado você querer censurar. Eu acho que tem que conversar, dar transparência e joga rigor da lei. Que rigor da lei? As pessoas que apagaram provavelmente as 150 mil mensagens que estavam apoiando o que estava acontecendo em Brasília, pode ter sido gente que sentiu o quê? Calor e preocupação de rigor de lei. Podia ser funcionário público, podia ser talvez militar de ativa, ou seja, pessoas que falam, epa, isso aqui está errado. É um pouco nesse sentido, Barão. Sabe, vamos pensar que você tem lei, é melhor do que censura. É só fazer funcionar. Tem calúnia, tem injúria, tem difamação, joga em cima. Tem processo possível de multa pecuniária, joga em cima. Eu não estou aqui querendo liberar tudo, não, não é isso. Mas eu penso que temos que ter uma forma mais célere para tratar com isso. Não dá só para ficar no vou cancelar, vou censurar. Barão, desculpa ter me excedido aqui, falado demais, quase que empolgado, mas é um assunto que trato no dia a dia e que eu vejo que Claro. alguns casos de censura não funcionam. Às vezes só reforçam dentro do algoritmo do coitadinho, das outras plataformas a serem utilizadas, de outros canais de serem feitos para distribuir material distópico ou totalmente anticonstitucional, não constitucional. Muito bem, nosso Guto Graça explicando tudo o que acontece nas redes, sempre com um olhar bastante importante, com números, né, não só com opinião. Volta na próxima semana conversando com a gente. Grande abraço para você, Guto. Até mais. Grande abraço e até a próxima. Tchau, tchau.